Salve, salve! E aí, tudo belezinha? Vamos dar um giro aqui por dentro da Mata Atlântica e eu quero te mostrar algumas espécies que fazem parte desse bioma. Estamos num trecho aqui do Rio Grande do Sul, mas a Mata Atlântica ela percorre praticamente o litoral brasileiro e é muito comum encontrar algumas espécies. Exceções, claro, algumas espécies. A araucária, por exemplo, ela vai ter um limite específico, porque ela é um, podemos dizer aí, um subbioma. É um bioma que vai estar contemplado dentro da Mata Atlântica, porém ela vai ter a necessidade de uma altitude para a sua ocorrência. Legal? Vamos dar um girinho aí, já dá um joinha aí, já se inscreve no canal e bora lá. Para quem não conhece, o xaxim também foi muito utilizado na indústria da floricultura. Era-se feito vasos, cortava-se um pedaço desse tronco e plantava-se samambaia e etc. O xaxim é um substrato da mata das araucárias, muito comum dentro do bioma Mata Atlântica também. Se nós voltarmos num passado tão, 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 tão distante, o período carbonífero vai ter uma relação com imensas florestas que se assemelhavam ao xaxim. Vou aproveitar aqui uma informação relevante. Isso que vocês estão observando aqui, que parecem dentes, na realidade, isso aqui é um tronco de araucária. E esse pedaço que vocês estão vendo aqui é um nó de pinho, o nó por onde surgirão os galhos. Então, claro, essa árvore aqui ela já está decomposta, já foi toda corroída aqui, provavelmente por cupins e etc., porque é um tronco muito velho, mas originalmente isso aqui é tudo madeira e dentro do tronco nós temos a formação dos nós de pinhos. E é aqui, nessa parte aqui, que irá sair o galho da araucária. Então, você provavelmente já ouviu falar aí do nó de pinho e tal. O nó de pinho é justamente isso, dentro do tronco da araucária. Eu vou subir aqui a imagem para você contemplar também. Então, vamos subindo ali. E em cima ali nós temos a copa da araucária. Aqui os galhos e ali no centro ali você vai ter o nó do pinho. Interessante, a formação bem bacana para você contemplar aí como que é por dentro a formação do nó de pinho. Vou mostrar uma coisinha para vocês aqui que é bem interessante e que normalmente causa uma certa confusão. Estão vendo esse materialzinho aqui? Nós chamamos isso aqui de pinha. Muito usado no Natal aí para fazer enfeites e tudo. Isso aqui é da árvore pinus, não é da araucária angustifólia, a araucária que dá o pinhão. O pinus ele vai lançar isso aqui ao chão quando está madurinho. Aqui dentro ele vai ter umas pluminhas que são as sementes. Se eu encontrar uma aqui, eu vou mostrar para vocês. Isso aqui é da árvore pinus. O pinus não é natural da Floresta Atlântica. Esse que está aqui do lado aqui é o sapé. Isso aqui cai do galho da araucária. Então, isso aqui é da araucária que dá o pinhão. Isso aqui é do pinus que não dá pinhão. Beleza? Uma curiosidade aí para vocês. Eu vou aproveitar aqui e vou mostrar para vocês o seguinte: isso aqui é um galho de araucária. Isso que está aqui é aquilo que cai no chão. Nós chamamos de sapé. No sul, mais ao sul, chama-se de grinfa. Mas o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte: tá ali, ó. Tá vendo aquela bolinha ali, ó? Aquela bolinha ali é a pinha. É dali que sai o pinhão. É um conjunto de pinhões que estão ali. Cada pedacinho, cada pontinha que aparece ali é um pinhãozinho. Então, magnífico, né? Isso é uma pinha. Quando
no tempo certo, ela cai, nós chamamos aí, falamos que ela esfarela, e aí o pinhão está pronto para ser aí cozido, para ser consumido, assado, enfim, depende do seu gosto. A procura de um pinheiro multissecular. Olha só o tamanho dessa araucária. Rapaz. Essas araucárias eram do porte das que foram extraídas durante a Guerra do Contestano. Eu vou dar uma volta nela aqui para vocês terem noção. Gigantesco, magnífico, lindo. Eu vou dar uma volta aqui e vou contar em passos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23 passos. Madeiras, árvores desse porte que foram entregues para Percival Farquhar para a construção da ferrovia São Paulo-Rio Grande. 10 pessoas para abraçar uma árvore dessa.